Hoje nós vamos meditar juntos o Salmo 137, que diz assim: Ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais. Ó Senhor, de coração vos dou graças, porque ouvistes as palavras dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Eu agradeço o vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais do que prometestes. Daquele dia em que gritei, vós me escutastes e aumentastes o vigor da minha alma. Estendereis o vosso braço em meu auxílio e havereis de me salvar com vossa destra. Completai em mim a obra começada, ó Senhor. Vossa bondade é para sempre. Ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais. Amém. Amigo irmão, amiga irmã, a paz do Senhor. O Salmo 137 é um hino de ação de graças por benefícios recebidos. Embora não apareça o motivo do pedido, o autor tem uma sincera gratidão ao Senhor que o atendeu. O refrão expressa esta gratidão e reconhecimento da atenção do Senhor que logo o ajudou. Confira. Ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais. Encontramos nesse modo de se dirigir a Deus uma memória agradecida. Assim se expressa o salmista: Ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras de meus lábios. A ação de graças se estende numa dupla promessa. Primeiro, de cantar os louvores de Deus. Segundo, de ir ao templo e ali prostrar-se em oração. Aquele que agradece reconhece ter recebido mais do que pediu. O Senhor excede em seu amor e em sua generosidade. Seu amor não tem as medidas humanas. Por isso, o salmista agradece também pela generosidade do Senhor que o escutou no dia do seu clamor. Expressamente, o salmo diz isso na segunda estrofe. Escute comigo. Eu agradeço vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes e aumentastes o vigor da minha alma. Ó Senhor, me estendeis vosso braço e me ajudais. Ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Ó Senhor, me estendeis vosso braço e me ajudais. A última estrofe conjuga a gratidão com a insistência. O Senhor, que é bondoso para sempre, realize até o fim a sua obra. O desejo do salmista é acolher todo o bem que o Senhor pode operar em sua vida, que chegue até o fim a obra do Senhor. Escute comigo. Estendereis o vosso braço em meu auxílio e havereis de me salvar com a vossa destra. Completai em mim a obra começada. Ó Senhor, vossa bondade é para sempre. Eu vos peço, não deixeis inacabada esta obra que fizeram vossas mãos. Quando rezamos esse salmo, compreendemos a importância da gratidão para a relação de fé. Ser capaz de reconhecer a ação da graça de Deus em nossa vida é uma expressão de fé madura. Como Pai amoroso, o Senhor acompanha a vida de todos nós. Como pastor atento, Ele nos guia e nos resgata. Para Ele, nossos passos não são desconhecidos. Em nossas fraquezas e dos nossos pecados, Ele nos socorre e nos redime. E hoje nós vamos meditar o Salmo 137.
ajudais, ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais, ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras dos meus lábios, perante os vossos anjos vou cantar-vos. E ante o vosso templo vou prostrar-me. Ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais. Ó Senhor, me estendeis o vosso braço e me ajudais. Como salmista, cabe-nos reconhecer a presença de Deus em nossa vida. Agradecê-lo nos educa na fé e evita uma compreensão orgulhosa de nós mesmos, como se fôssemos suficientes em tudo que buscamos e conquistamos. Bendito é aquele que se dá conta de suas fraquezas e descobre poder contar com o Senhor. Abençoado é aquele que, uma vez agraciado pela bondade do Senhor, retorna para agradecê-lo e bendizê-lo. Este é como aquele leproso que, curado enquanto caminhava, volta até o Senhor para agradecê-lo. Este pode escutar do Senhor: levanta-te e vai, tua fé te salvou. Este experimentou mais que a cura, experimentou a salvação. Que o Senhor lhe dê a graça, meu irmão, minha irmã, de um coração agradecido e reconhecido. Que em seus dias não falte tempo para louvar e agradecer a presença e os cuidados de Deus por você, especialmente quando Ele atende suas preces. Esteja certo, o Senhor está sempre perto de você, para lhe estender o braço e para lhe ajudar. Ele abençoe você e sua família, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.